Peraí. Gravando? Gravando. Pessoal, a gente vai falar agora sobre o medo de vir pro Canadá, não conseguir um emprego e ter que voltar pro Brasil. Eu já tive esse medo, o Caio já teve esse medo, todo mundo que vem pra cá pra fazer, estudar inglês, fazer college, passa por isso. Então a gente gostaria de dedicar esse vídeo a um comentário. Não, até só pra dar uma história nisso. Uns anos atrás, a gente fez uma pesquisa por muitos anos com os nossos seguidores, leitores do blog na época, podcast, e a gente sempre tinha uma pesquisa que era enviada todo dia para essas pessoas, e juntos assim, milhares de respostas durante anos. E uma das perguntas era: qual que é o seu principal medo em relação à sua mudança para o Canadá? E era assim, disparadamente, era coisa assim de 80%, é não conseguir me colocar no mercado de trabalho e não conseguir emprego no Canadá. Então esse sempre foi o medo número um das pessoas que estão buscando essa mudança. E é engraçado que o Manuel sacaneou a Lourenço, e olha só, ele é de Campinas. Campinas. Ó, pessoal de Campinas aqui, Facebook. Ó. Facebook. Ele fez, ó, estudou na PUC. É um filho da PUC como eu e o Caio. Né? É uma piada interna de quem estuda na PUC, pessoal. Não entendam errado. É filho da PUC. A gente já foi também. Sim. Então ele comentou exatamente isso, Caio. Eu não vou ler toda a mensagem dele. Ele diz assim: tenho receio de não conseguir trabalho no Canadá e não ter dinheiro para seguir meus planos e ter que voltar para o Brasil. Então vamos falar ele sobre falou isso. Que ele falou que ele tem dinheiro só para o primeiro semestre do college. Sim. E tem dinheiro para pagar alguns meses das despesas. E ele não sabe se ele espera um pouco, guarda mais dinheiro, ou se ele vem para cá. E o principal medo dele é a respeito de conseguir por emprego. Que coincidência, esse era o meu medo, pessoal. Eu, quando eu cheguei no final de 2005 aqui no Canadá, eu vim com 8 mil dólares na cueca, mas legalizado ainda, que nem os políticos do Brasil. Vim com um dólar na cueca, 8 mil dólares, cartão de crédito também, claro, né? E eu sabia que o meu dinheiro ia terminar, eu já tinha feito as contas, já sabia quanto que o Caio estava gastando, meu dinheiro ia terminar por volta de setembro, outubro de 2006. Então, esse foi o meu medo. E eu lembro, Caio, que quando o meu dinheiro já estava passando da metade, eu já tinha gastado metade do dinheiro. Lembra que a gente conversou? A gente precisa fazer algo. Fazer alguma coisa. Então, vamos usar esse vídeo até para contar rapidamente como a gente fez para a gente fazer college aqui. É uma longa história, mas resumindo é: o Caio criou o Vancouver para Brasileiros, foi o primeiro site em português sobre o Canadá. O Vancouver Brasileiros começou a ter anunciante. A gente foi bater nas empresas aqui de Vancouver para vender o anúncio. O Caio já tinha uma forma de mostrar o site muito boa. Ele falava: entra no Google, digita estudar no Canadá. O Vancouver Brasileiros aparecia sempre no topo do Google. Isso numa época que não existia nem mídia social, não existia Facebook, não existia YouTube, não existia nada. E a gente começou a vender anúncio. A gente criou a agência online de intercâmbio, a primeira e única agência online de intercâmbio que funcionava dentro do Vancouver Brasileiros. Isso foi por volta de maio, junho que a gente lançou esse serviço. Hora que a gente começou a já vender alguns cursos dentro desse sistema, foi a hora que o meu dinheiro estava terminando. Então foi, sabe aquela corrida de bastão? Que você entrega o bastão, o outro já pega o bastão e já sai correndo. Foi mais ou menos essa, foi o meu primeiro ano aqui no Canadá. E paralelo a isso também... E o Caio também, né? Quando eu entrei no college, foi até uma história que eu comentei numa live que a gente fez no Instagram. Na verdade, essa live ontem. Que eu falei assim, quando eu me matriculei no college aqui, no Canadá, o college ele custava 33 mil pelo curso, acho que era de 2 ou 3 anos, não lembro direito. Mas é 33 mil, esse número eles nunca saiu na minha cabeça, porque eu fiquei olhando para aquela carta de aceitação, a carta do college, porque eu sabia que eu não ia conseguir pagar aquilo lá. Eu tive dinheiro assim, 1.500 ou 2 mil de sinal, para pegar a carta de aceitação e para começar o curso, mas eu não tinha a mínima ideia de como que eu ia fazer para pagar aqueles 33 mil, e é por isso que eu lembro até hoje, depois de 14 anos, eu lembro até hoje do valor. Porque eu me matriculei e eu não tinha a mínima ideia do que eu ia fazer. E daí, a partir do momento que eu comecei o curso, eu comecei a trabalhar, a fazer freelancer durante. Era um curso de copy que me permitia trabalhar durante. Naquela época não é que nem é hoje em dia, as regras eram diferentes. Então eu optei por aquele curso e eu comecei a fazer freelancer. Então, paralelamente, eu fazia freelancer e a gente tinha também, a gente criou a agência de intercâmbio. E isso ajudou a gente tremendamente a ultrapassar essas barreiras. Por isso que às vezes a gente vê essa questão de financeira, eu vou responder algumas das dúvidas deles, mas quando a gente vê essa questão financeira,
na maioria das vezes que a pessoa às vezes tem problema para ou se colocar no mercado ou conseguir dinheiro, na maioria das vezes você vê que a pessoa ela não está fazendo tudo o que ela poderia estar fazendo. Que nem eu ter feito freelancer me ajudou tremendamente a conseguir para um emprego no Canadá. A gente ter tido a agência me ajudou a conseguir também um emprego full time, período integral, porque eu cheguei para o college e falei assim, ó, se eu trouxer 10 alunos para... Não, eu falei assim, quantos alunos que eu preciso para vocês me darem uma posição período integral aqui? Daí eles deram um número, não sei se era 10 ou 15 por mês. Um mês, dois meses depois, a gente conseguiu, a gente colocou lá e ele já tá também, a gente fechou o pacote de anúncio com eles e eu consegui, e eu acabei obtendo trabalhando naquele college. Então, foram várias coisas que a gente fez que foram ajudando, toda essa parte de network também, né? Eu ter feito o freelancer me ajudou a gente vir com a ideia de expandir os negócios do Vancouver para brasileiros na época. Então, existem várias coisas que você pode fazer paralelamente, lógico, dentro da lei, se você trabalhar, se você tiver a permissão de trabalho, tudo. A gente não está falando nada para fazer bico ou trabalho ilegal, a gente está falando tudo dentro da lei. Mas existem várias coisas que você pode fazer que vai te ajudar a ultrapassar esses obstáculos. Não é simplesmente você sair distribuindo o currículo só e achar que aquilo é o suficiente. A grande maioria das pessoas que sofrem com essa parte de conseguir emprego é porque elas estão fazendo só isso. Elas estão fazendo uma pequena parte de todo o processo sem pensar fora da caixa o que mais elas poderiam estar fazendo para conseguir chegar naquele objetivo por outros caminhos. É interessante, cara. Você estava contando desse emprego que você conseguiu na raça. Falou assim, eu vou te dar resultado, vou conseguir um emprego. É. E foi interessante que o Caio achou uma foto, porque o Caio esteve no Brasil, por causa desse emprego, o Caio esteve no Brasil fazendo uma palestra há 12 anos atrás, né, Caio? Uns 10 anos atrás, tem uma foto sua com o cônsul canadense e a pessoa que conseguiu o emprego, que é o Sean. É. E depois que você colocou essa foto, aí que vai a coisa interessante, a gente estava aqui no Costco e a gente encontrou com o Sean, a pessoa que conseguiu esse primeiro emprego, né? Que você chegou e falou assim, ó, quantos alunos eu preciso trazer? Sim. É. São coincidências que acontecem, né? É. E agora, respondendo a outra pergunta dele, é se ele deve atrasar a vinda dele para cá. A gente tá na frente da escola da Hannah. Se a gente deve atrasar, se ele deve atrasar a vinda dele e economizar mais dinheiro, né? É assim. Ou se ele vem para cá e faz o coração vai, faz, desbrava. É que negócio. Vai de cada um. Vai de cada um. O que você precisa. Você falou que tem dinheiro pro primeiro semestre e para alguns meses para pagar as contas. Mas assim, a verdade é que você deve ter menos do que isso. Na maioria das vezes, você vai gastar. Quando você chega aqui, você gasta mais do que você. Para a maioria das pessoas, gasta mais do que deveria no início. É verdade. Né? Então considere que, na verdade, você tem um pouco menos do que isso. Você ainda é jovem, você tem 26 anos. Eu tive que atrasar meu plano por alguns meses para conseguir mais dinheiro. Eu não vejo problema algum em você trabalhar, dar o seu melhor no Brasil. Tudo isso que a gente falou, as estratégias, faça no Brasil para você conseguir mais dinheiro no Brasil, para você conseguir juntar e vir para cá um pouco mais tranquilo. E para finalizar esse pensamento, não acredite que você vai encontrar a quantia que você fala assim, eu tô confortável, agora eu posso ir, não tá sei o quê. Agora, né? Você sempre vai bater uma insegurança em algum ponto, por mais, ou vai ser dinheiro, ou vai ser um outro aspecto, ou você trabalhou mais, você juntou mais dinheiro, ou daí o dólar aumentou um pouco, você viu? Dificilmente você vai conseguir o terreno ideal para você fazer isso. Você vai precisar sim correr o risco. O Plano Canadá é um risco, tem os desafios. E não vai ter como você sair disso. Então não tente achar um Plano Canadá pain-free, né? Sem dores. Sem dores. Né? Vai ter, e você vai ter que lidar, só que cada hora vai ser uma diferente da outra. Mas tem aí um detalhe, cara. A gente veio através do método Coração Valente. O que a gente fez é o seguinte, pessoal: o que o Caio fez e o que eu fiz, se a gente fosse contar. Se a gente fosse contar para alguém como a gente iria fazer para ficar no Canadá, não ia ter ninguém que ia falar, não, vai, faz. E todo mundo ia falar assim, não faz, você está se arriscando muito. Então, o Plano Coração Valente envolve isso, vai de cada um, como o Caio disse, vai de cada um. Não tem como, não existe uma regra, a gente não está dizendo para você fazer aquilo que a gente fez, a gente está aqui contando a nossa história. E, Caio, falando que a gente está comentando isso, que a gente está contando a nossa história, a gente está trabalhando, está finalizando um treinamento avançado dentro da área VIP, que a gente vai detalhar
e contar em detalhes tudo que a gente fez no Canadá nos últimos 12 anos. Passo a passo. Passo a passo, como que a gente abriu cada negócio nosso aqui, como o Caio, desde quando, como o Caio trabalhou como freelancer, de como a gente montou nossa empresa aqui, a gente vai contar em detalhes como a gente montou nossa agência online de intercâmbio, a gente vai dar diversas dicas. Então a gente está trabalhando nesse mês em registrar e contar os nossos 12 anos de Canadá e até mais do que 12 anos de Canadá, porque esse treinamento avançado vai para a nossa experiência que a gente tinha no Brasil. O Caio como programador, web designer, eu como jornalista, desde a época do IG, quando a gente teve o nosso primeiro site. Sim. Há 18 anos atrás. É. Então, pessoal, se você é assinante da VIP, você só precisa aguardar. Aguarde um pouco, porque em breve você vai receber um e-mail dizendo pode acessar a VIP, que o treinamento avançado está lá. Exatamente. Então, boa sorte no seu plano Canadá. E obrigado, não esqueça aí de se inscrever e também ativar o sininho, né? O YouTube gosta que ative o sininho, né? Ele gosta, mas às vezes também... Então é isso, pessoal. Um grande abraço. Se você tiver mais receios de relacionado a isso ou a um outro tópico, poste nos comentários que a gente pega. Boa parte das pautas que a gente pega para esses vídeos vem dos comentários, da participação de vocês. Né? Então, um grande abraço. Até o próximo.